que descendo a serra, né? Nós somos da DACMAC, nossa empresa é de Belo Horizonte. Nós estamos aproximadamente 15 anos no mercado de roçadeira, derretadeira, pulverizadores, sopradores, esqueletadores. Aqui nós vamos mostrar só mesmo a derriçadeira, porque o resto vocês já viram aí funcionando aí para cima, vão ver aí para baixo também. Então a gente vai mostrar apenas o derriçador. Nosso derriçador é um derriçador de 6 dedos, com uma pessoa, um bom trabalhador trabalhando, um café aí aproximadamente de 6 litros, pode-se conseguir de 45 a 60 medidas por dia. Isso depende muito de quem vai trabalhar, né? Duas pessoas abrindo pano e uma pessoa trabalhando no derriçador. Isso pode, viu gente? Tem gente que vai pegar uma máquina dessa e não vai conseguir colher 10 medidas. Tem gente que vai conseguir 80, como a gente já tem experiências por aí. É uma máquina que vai gastar em torno de 2,5 litros, 3 litros de gasolina com óleo de 2 tempos por dia. Pesa, é uma máquina leve, vai pesar em torno de 8 quilos. Tem opção de tubo curto e tubo longo, e podendo ser também nesse tubo curto acoplado mais um tubo para poder colher um café de uma estatura maior, ou então para ser roçadeira. O preço dessa máquina na Expo Café é R$ 1.200 completinha. A derriçadeira mais a roçadeira. Então você vai levar uma máquina que você pode utilizar depois para a roçada. E o preço da mãozinha separada é um preço de R$ 500. R$ 500. Essa proporção que eu disse para vocês, de 45 medidas a 50, foi um estudo que nós fizemos envolvendo sul de Minas e zona da mata de Minas Gerais e sul do Espírito Santo, que é a região de onde eu venho de lá. Então nós vamos pôr a máquina funcionando. Quem quiser ver a máquina funcionando, quiser pegar, quiser trabalhar com a máquina, quiser ver peso, tá aí à disposição. Não tem jeito de colher muito café para ver, gente, porque infelizmente a área que der pra gente é uma área muito pequena para trabalhar 3 dias, hein? Justamente porque não existe a necessidade do contato diretamente com o grão. Vibrou o galho onde ele está, o café vai cair. Algumas folhas vão cair, algumas folhas doentes, mas mesmo assim a desfolha é 65% menos. Isso é estudo, está no Anuário Brasil de Café. Por mais, agradeço vocês pela paciência, pela visita, e maiores informações podem ter no nosso stand lá embaixo. Muito obrigado a vocês.